Boa noite, Vaquerama. Doutor, Lago do Convento, né? Aqui em Caruaru, né? Hoje acontece a queima, né? Da maior fogueira ao ar livre do mundo, né? A maior, né? Acho que tem uns 15 metros essa fogueira hoje. É isso. E eu vim aqui mostrar a vocês como é o processo, né? Entendeu? Cheguei cedo, né? É umas 7 horas da noite, não é isso? A fogueira que vai ser acesa, acho que é umas 9 horas, né? Tradição. Vamos mostrar, já tem gente chegando aqui já. Inclusive muitas comidas típicas, né? Ó. Muita gente também aqui da imprensa, né? E estou aqui mostrando a vocês. E esse ano promete isso. Esse ano vai ser maior que as outras. E ela tá aqui, ó. "13 metros de fogueira. O ano passado parece que foi 10, né? Esse ano é 3 a mais. 13 metros de fogueira. Olha, 13 metros de fogueira. E é a 35ª, né? Edição. Né? Nós estamos aqui, ó. Tá se aproximando gente, né? Chegando gente. Vai ter um trio elétrico, claro. Estão colocando esses cabos de aço aí para ela não ceder, né? Anteriormente era no trilho, agora é no aço. E a gente vai seguindo aí, vendo, entendeu? Realmente é gigantesca para aí, ó. E outra coisa também, que ela é tocada a fogo lá em cima, de cima para baixo. Porque se fosse de baixo para cima, aí ela arriava todinha, né? Então, antigamente eu vinha aqui, deixa eu mostrar aqui a vocês, né? Vou colocar essa luz da ainda, né? Antigamente era nos trilhos, né? Trilho de trem, não é isso? Ela foi crescendo, crescendo, tomando uma direção lá no direcionamento, crescendo, crescendo, até que agora, hoje, tá com 13 metros, né? 2024, né? Tá com 13 metros, né? Eu acho que o ano que vem vai dar com uns 15, 16, não é isso? E esses cabos de aço aqui, eu tô colocando nela, é para ela não arriar, entendeu? Para não arriar. Colocar os cabos de aço, ela vai queimar todinha. E esses 4 ferros, né? Vão ficar intactos, não é isso? É uma tradição que todo mundo faz, né? Hoje é a queima, hoje é dia 28. Não é isso? Dia 28 de junho, né? A queima é todo dia 28, né? A véspera de São Pedro, né? Então, a queima tá aqui, ó. Seguir mais pra cá, né? Que daqui a pouco vai estar cheio demais aqui. Cheio, cheio, cheio. Tá muita gente, né? O caminhão aqui tá dando suporte. Claro, né? Para ela não arriar. É isso. A gente vai seguindo, né? Vai ficar aqui vendo até queimar, né? Isso. Vai ter um trio. Eu acho que quando o trio começar a cantar, eu não vou mais poder gravar, né? Por conta de direito autorais, não é isso? Mas enquanto tá assim calmo, eu posso gravar, não é isso? As pessoas também estão aqui, ó, vendendo os seus churrasquinhos. Vou mostrar mais uma vez ela desse ângulo, né? Lá tem em cima tem um dispositivo que ele vai acionar, controle remoto, né? Para ligar, não é isso? Tudo perfeito, né? Tá quase tudo pronto para ser queimado, né? Ela tá meio inclinada, pode ver que tá meio inclinada. Por isso estou colocando aqui esse cabo ali para ela não, sabe? Então assim, vou mostrar daqui para você ver, ó. Tá os 2 cabos ali, ó, não é isso? Estão colocando para ela não inclinar, né? Porque é muita lenha. E essa fogueira acesa hoje é uma sexta-feira, né? Creio eu que lá para domingo ainda tem cinza dela aí, ainda coisa, que ela não vai queimar todo um dia não, sabe? Leva em média de um dia para ser queimado tudo, né? Dependendo da madeira, né? Essa aqui eu acho que é viva, né? Não é aquela madeira, sabe, de muito tempo, né? Isso. Então vai levar um dia para ser queimado, né? Então colocando os preparativos, colocando os cabos, né? Isso para ela não
ceder, né? Ela não deslocar, né? Que ela tá meio inclinada. Então vai vendo aí, né? Mais uma vez o vaqueiro tá por aqui e hoje eu tô assim, né? Bonitão tudo. Olha aí, ó. Olha, já tá se aquecendo aí, ó. Olha aí, ó. E aqui, além do forró que vai ter daqui a pouco, né? Pé de serra, quando acender a fogueira, não é isso? Vai ter muita serra. Rapaz, que coisa boa. Só charco, é? É não, carne. Macaxeira, viu? Macaxeira, né? Macaxeira com charque. Tá quanto macaxeira com charque? De R$20. R$20, né? E a batata? A batata 10. É 10, né? Macaxeira com charque, olha, é tradicional. Aí como é que uma macaxeira com charque? Macaxeira com carne de E charque aqui é é... uma. E uma lata de cana. Oh, rapaz, coisa boa, né? E aqui é boi, né? Boi. Tá certo, aí. Compra aqui a macaxeira e compra aqui a cachaça com ela, tá feito. É. Foi cachorro quente também, né? Aí. Tem tudo, né? Tá bom demais, ó. Tudo bem? Aí, ó. Espero na fogueira. E aí, pai, beleza? Não, zero bala? Zero. Tu sabe mais ou menos que hora que acende essa bicha aí, ó? Umas 9 horas, né? Não sei dizer não, mas depois da missa. Depois da missa, né? Ah, então não tem tempo ainda, né? Valeu. Aí depois da missa, né? E aqui tem também, ó, tem cachorro quente tá ali. E tem também esse tipo de batatinha também, ó. Né? Tem aquelas que é um palito e tem essas aqui. Mas churrasco tem demais, viu? Tudo aqui no lado do convento, né? Pra você não perder de vista, não é isso? Cachaça tem, cerveja tem, uísque tem, churrasco tem demais, né? Aí, ó. Pastel frito na hora. Churrasco tem demais. Então, basta você vir aqui pro lado do convento, né? Hoje, a partir das 9 horas, não é isso? Tem até churrasco grego, ó. Churrasquinho, boa noite, amigo. Churrasquinho grego tá de quanto? R$10, né? Aí, ó. Pãozinho, churrasquinho grego, né? Obrigado, meu amigo. E o cachorro quente. E fora isso também tem aqui, ó. Pra quem trouxer, né? Quiser trazer os filhos, né? Isso. Tem um pula-pula, ó. Tem uns brinquedos pra ele, né? Tudo é pago, né? Sorvete R$5. E quem é bom de mira tá aqui, ó. Eita, eu brincava isso é muito, né? Quanto é que tá o tiro? Um tiro é 3, é? 2 é 5, olha pra aí, ó. Olha isso aqui. E bacamateira, até minha tem bacamateira, ó. Bacamate pra gagota, né? Sim, tem também, ó. Caldinho, né? Caldinho de toda espécie, né? Tem caldinho de feijão, caldinho de camarão, caldinho de calabresa, caldinho de caldinho, né? Eu tô aqui, ó, mostrando a vocês ao Lago do Convento. Eu estudei muito nesse convento, na Escola Dom Vital. Acho que eu fiz até a 8ª série aí, né? Foi 9 anos estudando, né? Tô no rolê por aqui. Olha quem tá aqui. 9 anos estudando aqui no Dom Vital, né? E de lá do Dom Vital tem o convento, né? A igreja do convento, né? Vai celebrar a missa. Depois da missa, sim, aí é que vai acender a fogueira, né? Agora pensa na fogueira, dá pra passar um milhozinho. Vai ter também bacamateiro. Outra coisa vai ter, bacamateira. Já estão ali, né? Eu vou entrar um pouquinho aqui na igreja. Nunca mais eu tinha entrado, né? Pra ver como vocês, né? Olha, aqui tô fazendo um ao vivo aqui, ó. Olha. Pode mandar? Aí, filho, pode enviar. Vem pra casa, vem pra casa. Olha o bacamateira aí, ó. Tá certo. Então, ei, vocês aí, vem cá, E aqui é a igreja do convento, né? Que daqui a pouco se realizará a missa. E vai pra aí. Muito organizada, viu? A igreja tá muito organizada. Sempre foi assim. Daqui a pouco eu perguntar aqui que horas que vai ser a missa, né? A missa é de 7h30 da noite, né? Aí vai até umas 8 horas, eu acho. Aí depois de 8 horas é que vai ser acesa, né? A maior fogueira do mundo, né? Eu não digo do Brasil não, eu digo do mundo. A maior fogueira com 13 metros esse ano, né? Isso, aqui no Lago do Convento. 13 metros de fogueira, é muita fogueira. Não? Dá pro cara assar um pedacinho de charque, né? Um pedacinho de carne.
Tá chegando gente agora, né? Isso. Ficasse na expectativa, né? E vai pra aí, ó. E de tudo tem, né? Se quiser vir, venha pra aqui, para o Largo do Convento, né? Pra igreja do convento, de lá do Dom Vital, né? Isso. E vai ser acesa a maior e melhor fogueira do mundo, né? A tradição, né? Acho que são 35 anos de fogueira, né? Isso todo ano faz essa fogueira. E ó, tá aqui, ó. Muito, muito boa mesmo, né? Isso. Então valeu, vaqueirama. Segue Tem Vaqueiro, mete dinheiro no canal hoje. Mostrar pra você a fogueira, né? Talvez eu vou mostrar ela acesa, né? Vamos ver, né? Isso. Aí tá aqui, ó. Olha, primeiro de acender a fogueira tem um ritual, né? Que a pessoa faz, que é rodar, rodar e preparar, né? Cada um vai acender, né? 13 metros. E ó, quem tá aqui, ó, Lulinha, ó. Parece um Lula, né? Presidente. Eles fazem um ritual, por isso. Olha. Aí tá aqui a demanda todinha pra depois acender a fogueira. Aí é bonito, né? Aquele que você ponderou com isso. Olha o tiro, olha o tiro. Bora, companheiro, olha o tiro. Vamos lá. No pé da fogueira agora. Todo mundo junto da fogueira, né? É bacana na fogueira. Olha. É até uma menina ali, olha. Ela pode ser esse menino. Bem bolado para dar o tiro, mas 13 metros de fogueira. É do número 13. Foi, aí, número 13. Foi você ou não foi, companheiro? Bora, companheiro, dá um jeitinho, companheiro, para ver a fogueira a mais bonita do país, companheiro. Daqui a pouco passa fogo nela, né? É o caralho. Tá tudo dentro, companheiro. Tudo dentro, pegando um foguinho. Olha, um animadinho ali, olha. Eita. Moço. Olha. Olha. Eita, companheiro.
Mas companheiro, tem de gente, é brincadeira, viu? Olha, até eu tô no meio, né? Pra ver a maior fogueira do mundo. Você a fez, hein? Cadê nada? Admira aquela menininha ali, vai atirar, velho. Não tem 8 anos não. Vai pra dar o tiro agora. Na hora da acender a fogueira. Muita gente veio pra aqui, ó, pra ver a maior fogueira do mundo, né? Eu não vou ficar pra esperar, mas vai ser umas 8h30. Olha a quantidade de gente que tem. Só pra ver uma fogueira queimar, né? Tradição, né? Olha. É muita gente mesmo. Eu vou dizer isso. Pra tu ver. Eu não vou ficar não, né? Ele tá até tomando uma dosinha, mas não vou tomar. Na casa agora é muita gente, muito. Olha. Tá na hora de queimar a fogueira, né? Aí, a quantidade de pessoas que tem. E tá vindo mais, viu? Sexta-feira é tradição, né? Queimar a fogueira aqui no hospital, né? Do lado do convento, né? Eu não esperei pra queimar, mas é só um fogo, né? Botar fogo. Tá na hora de eu ir embora também, agora vem. É gente, gente. Chegando mais. Ué. Coisa tem, gente tem. Bebida, comida demais. Aí. Na hora de ir, né? A todos muito obrigado, né? Não deu pra ver porque vai estender a hora, né? Mas é só queimar, né? Ia queimar das 9 para as 9 horas, não esperei, né? Mas eu pude ver foi sair, né? E aqui é brinquedo, muita gente. É a quantidade de carro, de gente que tá vindo, olha. Isso aqui é aqui do lado do convento, né? Vai seguindo vaqueiro aí. Bora embora, né? Pra casa agora. Olha, vaqueiro, um abraço pra todos.